Aí eu não ia estar aqui hoje. Você ia estar aqui hoje. Porque... Como é que foi essa porra? Como que foi essa porra? Bom, a primeira vez que eu ouvi falar de Daniel Veiga... Foi no show, teve o bagulho lá do Rafa Moreira, que a gente fez lá em Curitiba. Sim. Daí tu veio falar comigo, ué, cara, pô, também tô indo pra São Paulo, tô vendo que o Flow vai pra São Paulo. Porra, a gente podia trabalhar junto. Aí eu, caralho. Confesso que na hora eu falei assim, caralho, esse moleque aí. Do nada. Moleque tá cheio de fé mesmo, porque na minha cabeça era, eu tô duro, irmão. Tá ligado? Não dá pra te contratar. Eu lembro dessa porra, cara, eu tinha essa ciência de que se a gente fosse trabalhar junto em um período breve depois daquela comunicação, não ia ser, vocês não iam conseguir pagar pra mim. É. Porque vocês estavam fazendo o PicPay, justamente porque a gente tava duro. Você tava dando dinheiro pra gente. Eu tava dando dinheiro pra você. Né? Era. Aí, toma aqui dinheiro, deixa eu trabalhar. Aí, mas uma coisa que não pode deixar de ser verdade é que a galera que apoiou lá no começo, pelo que eu tô vendo, tá começando a trabalhar. Sim, a gente tá pegando os caras. Todo mundo que trabalha na nossa equipe aí tem alguma relação com com nós pessoalmente, ou pessoas que estavam lá ajudando a gente também, né? Tem uns nóis ali, né? Faz sentido, cara. Você valorizar as pessoas que estavam apoiando lá no começo. É. Né? É, acho que... Quando a gente é grande, todo mundo quer ser seu amigo, né? É, exato. Nunca confio... Só confio em quem já me viu pobre. Que aí, Jezão? Essa aí tu mandou, hein? Quem foi que mandou essa? Quem falou essa? Cara, maior poeta do Brasil. Um pensador contemporâneo aí. Exatamente. Um cabelo com os dread? Sim. Entendi. Entendeu, né? Esse cara é pica mesmo. Esse cara é bravo. Então. Pior que é, moleque. Eu não gostava de admitir, não, mas esse cara é pico. Você não gostava de admitir. É porque assim, o Jean ficava empurrando goela abaixo, se eu ficasse dando trela, ia ser pior ainda, tá ligado? Sim, pode crer. A cara dele. Você tá ligado. Vai lá, fala. Cara, então, basicamente foi isso. Na época que eu encontrei vocês, eu já tava. Vocês começaram em 2018, em outubro, 2018, né? Foi nessa época que eu ainda tava em Curitiba, nessa startup lá, só que eu já tava, tipo, meio de saco cheio, assim, tinha um sócio lá que eu não ia muito com a cara, tá ligado?